Olá, você quer ser aprovado num concurso público? Você tem interesse em ser um servidor público, ter a sua independência financeira, ter o seu salário garantido todos os meses? Você quer prestar esse concurso que você está vendo aí, ó, Ministério Público da União? Então você está no lugar certo. Seja bem-vindo, seja bem-vinda ao nosso site Vencendo Concursos. Olha o site, né? Vencendo Concursos. É bem sugestivo, ele traz aquilo que a gente chama de ápice, né, no momento do estudante, aquilo que o estudante quer realmente, aquele que está se preparando para um concurso público, é o ápice, é vencer no concurso público. Nosso objetivo aqui, aliás, não é nem como objetivo, é um compromisso que a gente tem com vocês, que são estudiosos, são concurseiros, concurseiras, e que estão buscando um mercado, né, do concurso público, buscando aí uma classificação. Eu sou o professor Dorival Conte Júnior, tá vendo meu nome aqui embaixo. Língua portuguesa, eu quero conversar com você, primeiramente sobre o edital desse concurso, o último edital. O edital de 2013, esse concurso do Ministério Público da União, foi realizado pelo CESP-NB, que é essa banca que você está vendo aí no final do vídeo aí, ó. CESP-NB é a banca examinadora que preparou esse concurso para técnico e para analista. Vou mostrar o edital para vocês. Aí me acompanha aqui, ó. Esse é o edital de técnico. O edital do analista é um pouquinho maior, mas a base é exatamente a mesma. Então, língua portuguesa e texto, eles misturam, né, essas duas disciplinas. Normalmente trabalham com textos não muito longos, né? São 4 a 5 textos para 15, 20, 25 perguntas normalmente, e retiram as perguntas desses textos. E essas perguntas são variáveis, né? Você tem questões de gramática, tem questões de interpretação de texto. Então eu separei aí o edital para vocês. Eu vou analisar com vocês aqui os principais pontos e também eu vou apresentar 5 questões, né, dos principais pontos do edital. O emprego de classes de palavras que aparece aí no comecinho para vocês, aí o item 1, é análise morfológica. Lembra daquilo na escola? Substantivo, adjetivo, pronome, o numeral, o advérbio, a preposição, a conjunção. Olha o 2 aí, ó, emprego, correlação de tempos e modos verbais. Então, como o verbo é colocado dentro de um texto, se ele está no futuro, se está no presente, se está no futuro do pretérito, no futuro do presente, enfim. Nós temos sintaxe de oração do período, orações, orações subordinadas, orações coordenadas, tem as conjunções aí envolvidas, concordância nominal, verbal, regência, emprego do sinal indicativo de crase, aí pontuação, aí vem a ortografia oficial, já pelo novo acordo, né, o novo acordo ortográfico da língua portuguesa, acentuação, né, gráfica, e significação das palavras e a compreensão e essa tipologia textual que diz respeito aos textos, né? A qualidade dos textos, a classificação dos textos, se é narrativo, se é dissertativo, né? Enfim. Muito bem, eu vou pegar aqui 5 questões, CESP-NB, estilo CESP-NB, certo e errado. Uma questão errada elimina uma certa, é assim que funciona no concurso do CESP. Então a gente tem que ter muito cuidado para não errar uma questão e não perder uma correta. Vamos dar uma olhadinha aqui, nossa primeira questão. Como é que é o estilo CESP-NB de trabalhar questões? Acompanhe comigo aí, ó. O trecho: entregar os seus pertences poderá ser reescrito da seguinte forma: entregá-los. Dessa forma, o pronome los exercerá a função de objeto direto. Muito bem. Para responder uma questão como essa, primeiro lugar, vamos separar aqui, ó. Nós temos aí os pronomes pessoais oblíquos átonos: me, te, se, nos, vos, lo, lá, los e las, no, na, nos e nas, lhe, lhes e assim vai. Muito bem, o que esses pronomes fazem? Quais as funções de um pronome pessoal oblíquo átono? Primeiro, a gente tem a função de substituir. Então volta lá no texto, dá uma olhadinha, ó. Entregar os seus pertences, entregá-los. Então esse los, se realmente ele estiver correto, vamos ver se ele está correto, ele está exercendo a função de substituir o termo os seus pertences, né? Isso dá para ser perfeitamente observado aí na questão. Aí também uma outra função, que essa função um pouco mais adiante, é a função sintática. Que função sintática é essa? Quer dizer, os pronomes pessoais oblíquos átonos, eles podem exercer determinadas funções sintáticas. Dá uma olhadinha na primeira aí. Pode ser um objeto direto, né? Esse pronome oblíquo átono pode estar no lugar de um objeto direto, ele pode estar no lugar de um objeto indireto, ou ele pode estar no lugar de um complemento nominal. Então, essas as duas primeiras funções de um pronome
pessoal oblíquo ato. Legal? Vamos para frente, ó. Aí nós temos o texto, entregar os seus pertences. Muito bem. O que que a gramática determina? O que que a norma padrão determina? Os verbos transitivos diretos, né? Ou seja, verbos que necessitam de complemento sem preposição. São verbos que são chamados de transitivos diretos. Então nós temos aí o chamado objeto direto. É o objetivo do verbo, ele precisa alcançar o seu objetivo e esse objetivo vai ser sem preposição. Se o verbo for transitivo direto e tiver uma dessas terminações que vocês estão vendo aí, o R, o S e o Z, então nós podemos trocar o complemento por lo, lá, los e las. E aí a gente vai ter essa situação aqui, ó. Entregá-los. Então quem entrega, entrega algo, né? Entrega alguma coisa. Esse verbo ele exige dois complementos. É um verbo bitransitivo. Quem entrega, entrega alguma coisa para alguém. Só que aí nesse texto o examinador está pedindo um único objeto, né? Que é o objeto direto, sem preposição. Então, de fato, quando você substitui aí os seus pertences, né, por um pronome oblíquo ato, no que a gente tem que fazer quando o verbo é transitivo direto terminado em RSZ? A gente tem que retirar essa terminação, esse R ou esse S ou esse Z, e acrescentar esse lo lá, los e las que vocês estão vendo aí. Portanto, de fato, né, o trecho entregar os seus pertences poderá ser reescrito da seguinte forma: entregá-los? Sim, primeira parte da questão, ok, né? Eu posso trocar os seus pertences por los. Retira-se, né, a terminação do verbo, isso é uma regra, né, uma determinação. Coloca o pronome los em forma de ênclise. O que é uma ênclise? A gente coloca o pronome oblíquo átono pós-posto ao verbo, isso significa que a gente tem a ocorrência da ênclise, colocação pronominal. Aí a segunda parte da questão. Dessa forma, o pronome los exercerá a função de objeto direto? Perfeito, né? Ok, questão correta. Está no lugar de um objeto direto. Então, lo, lá, los e las, final dos verbos terminados em RSZ, e eles exercem a função de objeto direto. Questão fácil, tranquila, estilo CSPNB. Vamos lá para a próxima? No trecho. Olá pessoal, meu nome é Cristiano Silva e tenho um recadinho para você. Você acaba de assistir ao vídeo, na verdade, uma parte da matéria de língua portuguesa do professor Dorival Conte Júnior. Mas tem muito mais, viu? Porque nós preparamos um curso grátis para o concurso do Ministério Público da União. No curso, você terá direito a assistir à continuidade desse vídeo e mais as matérias de arquivologia, noções de administração, recursos materiais e também informática. Tudo isso por meio de questões da organizadora CESP. E para isso é super simples. Para você adquirir, basta você clicar no link que aparecerá, ou nesse vídeo, ou na barra de descrição, na barra de comentários. Você vai preencher seus dados e nós encaminharemos para o seu e-mail login e senha exclusivo para que você tenha acesso, ok? Ó, vamos lá, não perca essa oportunidade e comece a se preparar o quanto antes para o concurso do Ministério Público da União. E lembrando que o curso ele tem vagas limitadas e também o acesso ele é temporário para um determinado período aí de tempo, curto inclusive, tudo bem? Bom, eu estarei do outro lado da plataforma aguardando você, hein? A sua matrícula para que você possa fazer parte desse time de vencedores, porque aqui no Vencendo Concursos você vence.